Fala galera, essa aí é a MT-07 modelo 2026. Ela é uma moto que eu coloquei um escapamento da Gescap, o full da Gescap, modelo do escapamento aquele mais grave, e remapeei a moto, né? Então, a gente sabe que pelas normas de poluentes no Brasil, tem uma preocupação das fabricantes com o barulho, né, com o ruído, e elas vêm muito capadas, né, principalmente de segunda e terceira marcha. Essas motos de média e alta cilindrada vêm muito capadas, né? Então, tanto é que eles colocaram esses dutos aqui para que você, piloto, consiga sentir um pouco de barulho, né? E tente se divertir um pouco mais. Mas assim, é uma coisa absurda do tanto que era silenciosa essa moto, tá? Com o escapamento original. Fechada era uma coisa frequente, né? E então não teve jeito. Escapamento para você poder ser notado, e isso aí aumentou a segurança demais para mim, demais mesmo, tá? Então vamos dar uma manjada aí como é que ficou o ruído da MT-07 depois do escapamento full e do remap que foi feito pelo Paulinho Superbike. E o escapamento foi instalado lá na 061 Racing, lá no Sudoeste. Vamos lá. Indo para o Detran, um trecho assim de mais ou menos uns 5 km, eu fui parado por uma viatura. Aí eles só quiseram saber da placa, não quiseram saber nada do escapamento. O escapamento não deu assim problema não, tá? Eu tô sem o DD Killer, né? Tô sem o DD Killer dele não diminui tanto assim, mas dá uma diferençazinha assim, tá? Depois eu vou testar com o DD Killer pra gente comparar como é que fica com e sem DD Killer. O DD Killer já vem no próprio escapamento da Gescap, tá? Bom, a moto já deu uma circulada boa, né? Eu vou dar uma aceleradinha aqui. A gente sabe que essas motos novas não há aquela necessidade absurda de ter que esquentar a moto muito, né? O ideal é só que o óleo pegue a pressão ideal. Então eu vou dar uma aceleradinha aqui pra galera sentir aí como é que ficou, né? O barulho dela com o escapamento.